Lá está, porque tem jogadores rápidos e a defesa do Rio Ave está muito adiantada, como também já disse o Paulo. Lá está Marcelo. Marcelo joga na direita em Lyon. Recebe entre a linha. Mete para a zona central para o Oscar Barreto. Agora Lyon. Excelente passo. Joga rapidamente o Rio Ave. Cruzamento a Valentino Guedes. Vai fazer o golo. Vai fazer e já fez. Marcou. Mas que jogada. Rio Ave. Solta-se a festa do Bilo Congo. Desmarca, é a boca da baliza, assistiu Tarantini, Guedes finalizou, liberta a adrenalina nas bancadas, está tudo ao rubro, faz-se festa de verde e branco, com o golo de Helder Guedes aos 36 minutos para o Sampaio. É uma jogada fantástica do Rio Ave. Há ali um espaço entre o Raul Silva e o Jefferson. E o Tarantini é por isso que está há tantos anos no Rio Ave na Primeira Liga.